Olá, bem-vindos ao canal, tudo bem com vocês, gente? Tô aqui, ó, ouvindo o canto dos passarinhos. É, vamos gravar hoje alguma coisa, pôr um conteúdo nesse canal. Quero já, desde já, agradecer a cada um que me mandou mensagem perguntando se eu tinha largado o canal, se eu tinha parado de gravar. Gente, eu não parei, não vou abandonar meu canal. Vamos lá gravar alguma coisinha, né? Minha casa, voltei de viagem, gente, pós-natal, ela tá arrumada, ela tá organizada, é poeira. Vou estar fazendo um almocinho delícia, vou gravar pra vocês, meninas. Poeira, né? Poeira pra caramba que tem. Chão, vou passar um paninho de chão. Não tá muito desorganizado, não. Comida, vou fazer uma comidinha boa, né? Coisinha simples. E vou estar gravando. Vou fazer bisteca, né? Bisteca bovina na air fryer. Isso aqui é que eu enchi, né? Meu suporte, meu sensor, né? E eu uso até a última gota, gente. Deixa aí, porque já já vou lavar a louça, então já vou usar. Vou fazer repolho refogado. É, já está aqui um arrozinho fresquinho, né? Terminando já de cozinhar. E vou fazer meu repolhinho. E salada de tomate e feijão. Então é comida simples, caseira e deliciosa. Moderação, por causa da pressão, né? Meu esposo tem. Dá-lhe limão. Esse limão aqui, ele é roubado. Foi pego de uma árvore, gente. Eu amo esses limão rosa. Aquele limão caipira, sabe? Uma delícia também pra fazer suco, né? Só pra dar um gostinho. Como é só 4 bisteca. Ó. Temperada, tá com um limãozinho, um arominha gostoso. Agora vai pra panela elétrica. Repolho refogado, pimenta do reino, até exagerei, chimichurri, que eu amo, bem pouquinho também, colorau, que não pode faltar colorau na casa de cearense, alho e cebola e sal. Congelado para facilitar a minha vida, mas é bom mesmo ele. É bom mesmo ele, gente. Esse barulho de fundo é da air fryer, tá? Que ela tá todo vapor aqui, fritando minhas bistecas bovinas. Como diz minha amiga Yara, pode não, Brasil. O fundo tá coentro, né? Olha como que tá bonito. Essa parte é a hora que dá fome, né? Em vocês, no vídeo, vocês veem a comida.
né? Aquela parte que a gente fica morrendo de vontade de comer. Se tiver com a barriga vazia, então se lascou, né? Cadê a tampa? Meu Deus, perdi a tampa da panela cheia. Pronto, gente. Só aguardar, ó. O arroz. Tá bem soltinho, bem fresquinho. Agora vamos esperar o feijão que eu vou esquentar, né? Que eu quase não como. E a bisteca. Coisinhas que tá aqui em cima. Dá uma arrumada nela. Chão, né? Vou pegar o chão. Ó, feijão. Tá com linguiça, bacon. Tô achando a linguiça pra mostrar, mas parece que ela sumiu. Aí tá por aí, gente. Tem bacon e tem linguiça nesse feijão aqui. Aí fechou. Olha que delícia, gente. Ó. Tem umas bem passadas e umas mal passadas. Eu gosto da bem passada. Salada de tomate. Feijão, tá? No ponto. Arroz. E a estrela do almoço. Repolho refogado. Divino. Socks and shoes right off. That natural light is so damn polite, can make you feel just like you were young again. I am sad here thinking of you once again. Lavada, depois seu quarto, bancada, tinindo de brilho, é só um tapa que eu dei, já temos janta pronta, tudo limpinho, graças a Deus, ó, o chão tá um brilho só, e sucesso. Essas pedras aqui, já tem uns 4 meses que tá aqui, gente. Ela é pra finalizar aqui, ó, a parte do armário. Só que ela tá fazendo aniversário ali, ó. Tá cortado, só tá esperando ou que alguém venha fazer isso ou que o meu esposo se disponibilize e faça isso. Mas eu creio que não vai ser esse ano, né? Já que estamos na reta final. Agora eu vou passar um pano lá na sala.
um pó e finalizei. E olha que gostoso, gente, o barulho dos passarinhos. Olha. Da hora, não? Por isso que eu quero simplificar aqui em casa, essa parte aqui na minha bancada. Quero deixar ela mais assim, livre. Então tô pensando em dar um jeito nesse cantinho aqui do café, simplificar ele, tirar as coisas. Porque nós somos mulheres, nós enjoamos, né? Claro que eu enjoo das coisas, eu vou guardar e depois, ó, o espaço que eu tenho é pequenininho. Então tô pensando em simplificar e deixar pouquinha coisa assim em cima. Agora bora lá terminar. What does perfect even mean? Is there even such a thing? Can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out. Fala aí se isso aqui não é de dar orgulho na dona de casa. Fala aí. Ó, coisinha simples, mas que mantém a casa da gente em dia, né? Não é faxina, não é nada. É arrumação e organização. É, tudo tirado pó. Olha, sala zerada, level passado, fase passada. A cortina, depois eu vou colocar ela na janela, então vai ficar ali ainda, mais tarde eu coloco. É tudo ok aqui, tudo zerado. O que eu gosto é disso daqui, gente, chão limpinho, chão. É, agora eu vou colocar o tapetinho. Esse tapetinho aqui foi eu que ganhei de presente de aniversário de uma amiga, né? Meu carinho pra vocês, fica todos com Deus. Até o próximo vídeo, gente. 2019, tamo junto aqui produzindo. É, com essa mesma cara aqui, com cabelo bagunçado, com lives e com tudo. Fica com Deus, beijo.